começando mais um vídeo pro canal Superação com Jonathan Gonçalves. Hoje a gente vai fazer a entrega daquela cesta básica que eu falei pra vocês hoje de manhã. Todos esses alimentos que a gente arrecadou, a gente tá levando aí pra Márcia, aquela mulher que teve Covid-19 aí e teve complicações, tá com tuberculose, parece, tá bem debilitada. O marido não estando trabalhando, não fazendo biquinho, estão passando uma dificuldade bastante grande. E o pior de tudo, que é uma criancinha de 5 anos. Então estamos indo lá levar essa arrecadação de alimento para eles. Estou aqui com a cameraman da Lila, que está fazendo essa gravação para mim. E nada mais, nada menos de Silvio Santos, o nosso amigão motorista aqui. Então vamos lá então fazer essa entrega, mas antes, me perdoe pessoal, mas eu preciso fazer isso aqui, tá? Porque eu não aguento esse calor da Bahia não. O sol aqui é forte demais. Tchau! Eita, gente, olha, apareceu uma menininha que eu queria conhecer, que é a Maria, ó. Oi, Maria, o tio trouxe doce pra você, viu? Ela é filha de? Maria. Filha da Márcia, mais nova, né? É. Maria, vem pegar seus doces aqui, vem. Vem aqui pegar o doce, ó. Tudo teu. Vamos, mãe. Ó, pega aí, tudo teu. Tem um monte de doce aí pra você. Eita, foi da patia. Essa outra que apareceu aqui é quem? Tá tímida, aí que eu gosto de filmar as tímidas. É tudo filha. É. Dá um tchau aqui pro canal Superação, tá? Tudo bem? Aqui o menorzinho também comendo bolacha, né? Miguel, dê um tchau pra ele. Dê um tchau, mamãe. Faz um joia assim, ó, pelo menos. Um joia assim, ó. Aê! Apareceu mais um jovem ali. E aí, jovem, firmeza? Dá um salve aqui pro Superação. Apareceu em São Paulo, cara. É isso aí, gente. Estamos aqui contando a história de Dona Márcia, que teve a famosa Covid-19 aí. Mas graças a Deus ela se curou. Só teve um probleminha aí que descobriu uma tuberculose, mas se Deus quiser, vai fazer o tratamento. E com certeza ela vai se motivar e vai superar todos esses problemas aí. Estamos aqui fazendo a entrega da cesta básica para ela, né? Dando esse apoio aí. Veio o pessoal da Caleb também, que é o pessoal da igreja. E trouxemos todos esses alimentos aí para ela. Certo? Aqui ela já ganhou também uma super cesta básica aí, ó. Certo? Recheada. Estamos com os amigos Silvio Santos ali, ó. Que é o motorista da limousine. E é isso aí, gente. Cada vez mais aí, fazendo vídeos aí pra você tá vendo como que as pessoas têm que superar algum tipo de problema. E a gente tem que apoiar mesmo. Se vocês gostaram desse vídeo aí, deixa aquele joinha, explode o botão do like aí, certo? E não se esqueça de se inscrever no canal. Superação. Próximos vídeos aí. Vamos ver o que vai acontecer na cidade de Rio Real. Até mais aí, gente. Tchau, tchau, Márcia. Um beijo no seu coração, hein? Obrigada. E a Maria foi embora. Vou finalizar com esse gatão aqui, ó. Bonitão. Nina. Por... Nome de uma vendedora da Ufer minha, olha. Bom, gente, é isso aí. Vamos encerrar aqui esse vídeo, porque a moça não pode falar muito. Tô com ela aqui, ela vai dar um tchauzinho. Ela vai se recuperar. Esse vídeo é só para ela se motivar a superar esse desafio que ela está passando. Gente, se você gostou desse vídeo, se gostou dessa obra, deixa aquele joinha, explode o botão do joinha aí, tá? E não se esqueça de se inscrever no canal. Deixa o canal bem mais forte para nós aí. Quanto tudo isso aí, Caleb, vamos dar um tchau aqui. Tchau! Tchau! Valeu!